E aí, gente, estamos no meu quintal, tá tudo lindo, tá tudo florindo. Verão é incrível, ar fresco, isso que dá-me energia, que traz-me energia. Às vezes, quando eu não sei o que fazer, que eu tô assim, triste, né? Eu saio na rua para respirar ar fresco, para contemplar toda essa beleza e falo: mais um dia feliz da nossa vidinha feliz e tá tudo ótimo. Aqui o meu quintal é muito humilde, eu tenho esse quintal e lá na frente tem horta pequena, mas traz tanta energia e alegria para mim, é incrível, gente. Mais um dia lindo, mais um dia feliz. E olha só meu cantinho onde eu gosto descansar, trabalhar, viver, né? Essa casinha, né? Dentro tem balanço e dá para desfazer como cama. Eu gosto deitar e respirar fresco trabalhando no meio dessas flores lindas, né? Flores, ervas aqui. Olha só. Isso como eu gosto de viver. Olha só, esse mato vai dar flores. É assim que meu lugarzinho, querido. E aqui tem, olha só, gente. Aqui tem essas flores se abrindo dessa cor mais escuras. E esse mato vai se abrir. Também mais um dia, mais chuva. Tá tudo sujo de novo aqui. Eu limpei ontem, hoje acordei e devo limpar de novo. Chuva, muita chuva. E aqui, olha só, meu cantinho querido. Tá tudo de flores. Tá tudo bonitinho, gente. Bonitinho, bonitinho.